Tá aí, amigos, olha só. Esse aqui é o sistema capoto correto mais usado aí nas construções, né? O sistema termoacústico, onde nós temos o EPS, o isopor, nós temos aqui um vão, não pode ser selado esses cordões aqui, ó, de massa de fixação do EPS, eles não podem se encontrar. Se ele se encontrar, ele fecha e não tem um sistema de respiração aqui. Então é obrigatório deixar esse espaço para que a condensação ela não se instale aqui atrás, ela desça, e eu vou mostrar para vocês no outro vídeo como é captado aqui embaixo a água que sai daqui da condensação, sai aí de trás dessa parede. Jogando um pouco de água aqui, ó, vocês vão ver que rapidinho ela desce lá para baixo, ó, ela não fica aqui em cima, ela já tem vazão lá embaixo, porque essa que é a proposta, tá? Ela tem que sair lá embaixo, ó, já começou a sair a vazão, ó. Então essa água tem que sair aqui embaixo do jeito que vocês estão vendo. Aí o trabalho está bem executado. Olha a água saindo. O processo de colagem das placas é muito simples. Eu estou usando aqui para a colagem delas o Base Coat cimentício. Esse produto é aplicado tanto na parte inferior, direto no tijolo, direto no bloco, e também para fazer um acabamento na parte superior. Depois de ter aplicado o Base Coat cimentício ali diretamente no tijolo, você coloca o EPS ou isopor por cima desse Base Coat e pressione com a régua alinhando uma peça com a outra. Use também, se for de sua preferência, uma desempenadeira. Olha como é simples, olha como eu faço. Na hora de colocar o EPS, é importante que faça amarração, da mesma forma que vocês estão vendo ali o assentamento dos tijolos. Continue alinhando as placas com a régua para você não gastar muito material na hora do acabamento final. Para cortar isopor ou EPS é bem tranquilo, você só precisa de um estilete e alguma coisa que tenha um dos lados bem alinhado, bem reto. Esse é um trabalho muito fácil de fazer, bem tranquilo. As placas são leves, gasta pouco material. Com pouco tempo, você consegue fazer aí o fechamento da sua parede tranquilamente, rapidinho. Chega lá na parte de cima. Chegou a hora de fazer o reforço estrutural e precisamos ficar atentos a alguns detalhes. Existe aqui a tela de canto, ela vai estruturar por causa da movimentação. Se você tem um final de parede ou encontro de uma parede que fecha os 90 graus, você tem que colocar, é obrigatório colocar essa tela de canto. Vocês observaram que eu fiz algumas ranhuras usando uma serrinha e isso é para abrir os poros para melhor ancoragem dos produtos. Você pode usar também tranquilamente uma escova de aço, ela faz o mesmo trabalho. Vamos dar continuidade na estruturação de toda a superfície. Eu apliquei o Base Coat cimentício nessa parede, peguei a parte dentada da desempenadeira e fiz as ranhuras. Para a estruturação, eu preciso de um rolo de tela Dry Fit, é só colocar, vem rolando, isso é muito simples, muito tranquilo. E a argamassa que foi feita as ranhuras na parte inferior, é só pressionar a tela sobre ela e essa argamassa passa para a superfície. Olha que bacana que fica. Finalizada a primeira etapa, eu esperei 4 horas. Agora eu volto para a aplicação da segunda demão. Viram só, amigos, que bacana? Já tem algum tempo que amigos inscritos aqui no canal vêm pedindo: amigo Oséias, faça vídeo com sistema capoto, eu tenho muitas dúvidas. Então agora vai ser assim, de vez em quando eu vou postar um vídeo aqui tirando todas as dúvidas de vocês e trazer uma explicação de forma bem simples para que você possa entender o meu linguajar e facilitar aí na hora que você for executar esse tipo de trabalho. Trabalhando com o sistema de forma correta, você tem uma parede termoacústica, um ambiente com melhor conforto térmico e conforto acústico, menos barulho e menos calor ou menos frio. Aqui eu despeço a todos, fiquem todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo. A única coisa que eu te peço é a inscrição aqui no canal e que você não venha esquecer de acionar o sininho das notificações. Até mais!
e até a próxima postagem. Valeu e vem com Oséias. Aguarde os próximos vídeos que eu vou explicar para vocês o porquê não estamos usando ou estamos deixando de usar o prego de fixação ou pino de fixação das placas. A tela Dry Fit e o Base Coat cimentício, é só você clicar em cima e você vai direto para a loja. Lá você encontra os dois produtos.